Suma por 6 meses e volte irreconhecível. Modo caverna. Não conte nada pra ninguém e cresça em silêncio. Meu irmão, cara, esquece tudo isso aí, cara. Nada disso funciona. Eu já testei todas essas coisas, só me ferrei. E o que realmente funciona é você crescer fazendo barulho. Como assim? Todas essas narrativas, né, que te vendem de modo caverna, de cresça em silêncio, isso, na verdade, só te causa uma falsa esperança, uma falsa ilusão de que quando você finalmente voltar, você vai estar como se fosse, cara, o John Cena voltando no ringue do WWE. Meu irmão, para, cara. Para. Nada disso aí vai funcionar. O que realmente vai funcionar pra você é você crescer fazendo barulho. E é exatamente isso que eu vou te explicar aqui ao longo desse vídeo, que é o que está funcionando para mim. Mas antes disso, deixa eu só me apresentar aqui rapidão, caso você seja novo por aqui. Muito prazer, meu nome é Gabriel, eu sou formado em Psicologia e Neurociências. Mais recentemente, cara, eu decidi abandonar tudo isso daí para focar 100% em um projeto chamado 547 Dias Reconstruindo a Minha Vida do Zero. E esse, mano, tá sendo o maior barulho que eu já fiz em toda a minha vida e, consequentemente, está sendo o momento em que eu mais estou evoluindo. Como assim? Olha só, mano, presta atenção aqui que agora a gente vai entrar no coração desse vídeo. Primeiro, vamos lá, vamos começar aqui com o seu desejo, tá? Qual que é o seu maior desejo da vida como homem? É você ser respeitado. É você ser visto como um cara foda e admirado pelas mulheres. É você ser visto como um cara foda e admirado pela sua família, pelos teus amigos. Esse é o maior desejo de todo homem. E essa narrativa de você cresça em silêncio, de modo caverna, ela te oferece isso. Ela faz você ter essa sensação de que quando você finalmente voltar, num estalar de dedos assim, você vai ser esse cara. Você vai ser esse cara admirado, você vai ser esse cara respeitado. E tudo isso faz com que você queira de fato entrar nesse modo. Mas qual que é o grande problema dessa narrativa? É que quando você está crescendo em silêncio, quando você entra nessa ideia de modo caverna, você não está assumindo nenhum tipo de compromisso público. E isso faz com que ninguém possa te criticar, ninguém possa te cobrar caso você não esteja fazendo aquilo que você mesmo estabeleceu. Então, essa narrativa, na verdade, ela só é uma armadura que você está colocando na frente de si mesmo pelo medo de ser criticado. Ah, mano, fala a verdade, cara, fala a verdade se eu não tô certo. Escreve aqui embaixo nos comentários, Gabriel, você tá certo. Caso você discorde de mim, fala também, fala, Gabriel, você está errado. Eu duvido que você não concorda com o que eu tô falando aqui, cara. E é exatamente por medo de ser criticado que você não sai do lugar. Porque, cara, você fala assim: "Beleza, eu vou crescer em silêncio, porque o que ninguém sabe, ninguém estraga". Meu irmão, foda-se, cara, ninguém tá nem aí pra você. O que que a sua vida tem de tão especial, assim, que todo mundo vai ficar olhando pra sua vida? Fala a verdade, isso é só uma armadura que você está colocando na sua frente. O que de fato importa é a sua autoconfiança e a fé que você tem naquilo que você está fazendo e nos seus próprios projetos. Porque a opinião das pessoas é só a opinião das pessoas. Isso não impacta em nada na sua vida. E é exatamente por isso que a melhor forma de você crescer é se expondo, é fazendo barulho e não em silêncio. Por que se expor? Porque, cara, vamos lá, olha só, pensa comigo. Quando você tem um problema, né, que no caso aqui que a gente está falando dentro desse contexto é o medo de ser criticado. Como que você supera o medo? É você se expondo gradualmente a este medo para que ele se torne algo comum para você. Se você está crescendo em silêncio, tentando crescer em silêncio sempre, como que você vai superar o medo de ser criticado? Que na verdade é exatamente o que está te impedindo de evoluir. Nunca, cara, nunca. Então você fica aí nessa sua falsa sensação de que você é o Batman, de que você tá evoluindo pra caralho enquanto tá escondido no seu quarto, só que na verdade você só tá travado. Porque olha só, vamos lá, eu quero que você pense em outra situação aqui comigo sobre esse contexto de crescer em silêncio. Quando você começa a crescer fazendo barulho, você vai tirar muitos benefícios disso, além do fato de aprender a lidar com as críticas das pessoas. Por quê? Quando você começa a contar para as pessoas aquilo que você está fazendo, quando você começa a expor alguns dos seus objetivos, é lógico, não precisa expor em detalhes, mas comentar com um amigo mais próximo, comentar com uma pessoa aqui e outra ali, você vai começar a perceber e a descobrir as pessoas que você pode manter por perto. Porque olha só, digamos que você tem um amigo que você considera como seu amigo e você começou a contar para ele que você tem um projeto de meter o shape, de crescer, de abrir um negócio.
E esse cara, mano, do nada começou a te criticar, começou a falar que: "Pô, isso aí não vai dar certo, eu acho melhor você desistir disso aí", enfim. Você já começa a descobrir e a perceber que este é o tipo de pessoa que você não merece manter por perto. Então, crescer fazendo barulho faz com que você desenvolva uma pré-seleção das pessoas que você pode manter por perto, cara. Se você está crescendo em silêncio e ninguém sabe o que você está fazendo, muitas vezes você está sendo influenciado negativamente pelas pessoas que estão ao seu redor e você nem consegue perceber isso. E quando eu te disse aqui no comecinho do vídeo de que eu sou a maior prova disso que eu tô te falando aqui agora, é exatamente por conta desse projeto que eu acabei de entrar de 547 dias reconstruindo a minha vida do zero. Que é o seguinte, tá? Bem resumidamente, caso você seja novo por aqui. Eu dividi a minha vida em 5 grandes áreas e tracei metas específicas para cada uma delas. E para que eu consiga atingir todas essas metas, cara, eu decidi dar um all-in na minha vida. O que que eu fiz? Eu abandonei completamente a minha carreira como psicólogo. Eu trabalhava em uma empresa, bem grande aqui da minha região, como supervisor da área de desenvolvimento humano. Ganhava um ótimo salário para a minha idade, para a região que eu moro. Eu moro numa cidade do interior do Paraná, que é uma cidade bem pequena, então eu ganhava um salário muito bom para essa realidade aqui. E, mano, eu simplesmente decidi abandonar isso. Você acha mesmo que eu não fui criticado por isso? Cara, eu fui criticado pra caralho, ainda estou sendo e vou continuar sendo até eu fazer essa porra dar certo. Porque pensa comigo, cara, porra, eu tinha uma formação interessante, tenho ainda, na verdade, né, o conhecimento é uma coisa que a gente nunca perde, tinha um salário muito bom, em um cargo muito bom, em uma empresa muito boa aqui da minha região, e decidi simplesmente tacar o foda-se pra isso, pra tentar um negócio na internet que eu não tenho a mínima noção se vai dar certo. Bom, pelo menos não a princípio, mas eu sei que nos meus projetos, nos meus planos, eu vou fazer isso dar certo. É porque eu tenho a autoconfiança e a fé em mim mesmo de que eu vou fazer o negócio acontecer. Que foi o que eu falei pra você que você precisa ter pra conseguir lidar com as críticas. Então, cara, os meus próprios pais, meu pai com a minha mãe, falou: "Pô, será que você tá fazendo a escolha certa mesmo e tal?". Então, assim, eu sei que eles não estão falando isso e fazendo esse tipo de crítica porque eles não querem me ver crescer. É porque é uma outra geração, tem um pensamento diferente, então a crítica vem. Mas, se eu não tiver total confiança e fé naquilo que eu estou fazendo, nas minhas decisões, como que eu vou sustentar essas decisões no longo prazo diante das críticas, diante daquilo que tá vindo pra mim? Então, cara, foda-se, eu tô fazendo barulho pra caramba. Inclusive, o maior barulho que eu estou fazendo é esse aqui. E eu não só estou contando para os meus amigos mais próximos, para as pessoas que estão próximas a mim, de todos os meus projetos, de tudo que eu estou fazendo agora, como eu estou expondo isso na internet, cara. A minha vida agora ela meio que virou um livro aberto aqui na internet, porque eu estou registrando todo o progresso, tanto no meu perfil do Instagram, quanto aqui no canal do YouTube, de tudo que está acontecendo, o que está funcionando, o que, que não está. Exatamente porque eu quero te mostrar e te provar isso que eu tô falando. Não adianta nada eu vir aqui na internet e ficar cagando regra e ficar fazendo videozinho que eu sei que vai dar visualização, mas eu sei que no fundo, no fundo, não vai te ajudar em nada no plano prático. E olha só que engraçado, cara. Há mais ou menos uns 3 anos atrás aí, talvez até um pouquinho mais, eu entrei nesse famoso modo caverna. Acho que eu já falei disso aqui em outros vídeos do canal. E foi um momento da minha vida em que eu tinha muito medo de ser criticado pelas pessoas. Na verdade, eu nem sabia que eu tinha esse medo, mas eu tinha muito medo da crítica. E foi um dos momentos mais terríveis do ponto de vista psicológico que eu já passei. Assim como no começo desse ano também passei por um bem parecido, talvez até um pouquinho pior. Mas era um momento em que eu me isolei, cara. Me isolei do mundo, comecei a focar demais em trabalhar, comecei a focar demais em estudar, estava neste modo caverna, nem sabia que era assim que chamavam na época. E, cara, eu fiquei muito mal da cabeça naquele momento, porque eu não tinha contato com as pessoas, porque eu não sabia se as pessoas que estavam ao meu redor eram pessoas que eu merecia manter à minha volta. Então, cara, foi um momento assim terrível que eu não recomendo que você faça. E estou te provando aqui agora que eu já passei pelos 2 lados. Eu já tentei crescer em silêncio mais de uma vez, não foi só essa vez, tá? Essa talvez tenha sido a vez mais expressiva, mas já cresci de outras formas também. E agora, neste momento em que eu estou fazendo muito barulho, expondo completamente a minha jornada aqui no Instagram e tudo mais, é o momento em que eu mais estou evoluindo. Cara, nos últimos 2 meses, um pouquinho mais de 2 meses, até tem um vídeo aqui no canal que eu falei sobre os avanços que eu tive até aqui.
Cara, foram 2 meses que eu consegui evoluir mais em 2 meses do que nos últimos 6 meses inteiros. Então, cara, o grande problema não está em você crescer em silêncio, não está em você sumir por 6 meses e entrar nessa porra desse modo caverna, que eu odeio esse tipo de expressão aí, cara. Na verdade, o problema está no seu medo de ser criticado, está na falta de confiança que você tem em si mesmo e nas decisões que você toma. E quando você desenvolve isso, se expondo a situações onde você vai sim ser criticado, é onde você finalmente vai começar a desenvolver essa autoconfiança. Porque pensa comigo, cara, não tem por que você se afetar com críticas das pessoas que estão vindo de fora, talvez até mesmo do seu próprio círculo familiar e tudo mais, se você sabe exatamente o que você está fazendo. Porque pensa assim, imagina que eu cheguei pra você e falei assim: "Porra, mano, que feio esse seu cabelo azul aí". Você vai se afetar com isso? Cara, se o seu cabelo for azul, pode ser até que você se afete com isso. Mas se o seu cabelo não é azul, você vai cagar para o que eu tô falando pra você, porque você sabe que ele não é azul. A mesma coisa acontece, o mesmo exemplo se aplica para as suas próprias decisões. Se eu critico uma decisão sua, que você tem certeza absoluta, autoconfiança e fé naquilo que você está fazendo, por que você vai se afetar? Você sabe que a minha opinião é só a minha opinião. Não quer dizer que você está errado em fazer o que você está fazendo. Então, meu irmão, cresça fazendo barulho. É isso que vai fazer você finalmente sair do lugar e conseguir evoluir. Não é você ficar trancado no seu quarto achando que está crescendo, tá? E agora vamos fazer o seguinte, caso você tenha caído de paraquedas aqui nesse vídeo, nesse canal, e eu vou te provar isso ainda mais do que eu estou falando aqui, clica nesse link que está aparecendo aqui do lado e assiste esse vídeo, onde eu te conto com mais detalhes todo o começo dessa jornada do 547 dias, e aí você vai entender o tamanho da porra do barulho que eu estou fazendo. Fechou? Tamo junto, meu guerreiro, um grande abraço e a vida é como um jogo, apenas jogue.